Crane 2S. Então bora abrir esse brinquedinho. Primeiro, olha esse case, mano. De respeito, tá? Ui. Vem com as baterias. Mais um tripézinho. O plate, né? Plate que você coloca para o parafusinho e tal. Fios. Vem com o carregador. Quick release plate aqui. Moleque, a Crane 2S, mano. O cheiro tá aprovado. Primeira coisa que eu reparei foi esses detalhes dourados que ficou sinistro a estética do gimbal em si. O LED, eles falaram que aumentaram o tamanhozinho do LED aqui. O grip, mano, o grip de fibra de carbono parece que é meio... permite que você tenha um grip melhor, já dá pra perceber isso logo de início. O Follow Focus Wheel aqui, sempre bom você ter essa opção. Tem também esses mecanismos de você conseguir travar os eixos do gimbal pra ele não ficar voando pro lado e pro outro. Aí, não sei vocês, mas já tô doido pra ir testar. Bora lá pra Arraial? Bora. Opa! Fala aí, galera, tudo bem? Chegamos aqui na Duna Mãe, tem muito tempo que eu não venho pra cá. Estou aqui com o hermano Bruno. Opa! Bruno Nelson in the house. In the house. O que, que nós vamos fazer hoje, Bruno Nelson? Mano... vocês estão vendo ali? Mano, tem... vendo um cara ali atrás? Vamos lá. Um cara nos olhando assim de longe, eu achei meio estranho. Mano, bora ver o que, que esse cara quer, mano. Não. Ah, não. É ele! Caô! É ele! Sou eu mesmo! Cheguei! Caraca, mano, o que, que você tá fazendo por aqui, mano? Cara, tava perdido aqui, né, cara? Tava procurando o mano Dave, o mano Bruno. A gente tava gravando o vlog ali, a gente viu uma pontinha assim. A gente é, sou eu mesmo, sou eu. Ok. Hoje estaremos produzindo um vídeo propaganda para a nova gimbal da Zhiyun, a Crane 2S. Vamos gravar algumas cenas aqui na Duna Mãe, vamos gravar algumas cenas por Arraial. Eu vou levar vocês junto para vocês terem meio que um behind the scenes de todo esse processo nosso de gravação. Mano, quero... os três cria juntos, reunidos. Um minuto de silêncio. Depois de que mais de um ano e meio trabalhando junto, a gente nunca saiu pra nós gravar assim, imagens pra nós. Sempre é só job, a gente ralando. Mas hoje não, hoje tudo muda, a gente vai tirar foto, vamos atualizar o feed, vamos atualizar os vídeos, vamos atualizar o... o canal do Brandão que saiu! O canal saiu! Dá um like nesse vídeo, por favor, se inscreve. Nós vamos bater a marca de 100 mil no canal do mano dele. Tá aqui, a praquinha. Meu aniversário é dia 30 de setembro. Ah. Seria um grande presente se a galera, assim, colaborasse e se inscrevesse no canal pra gente bater 100 mil. Pra gente... lá vem a plaquinha. Comemorar daquele jeito. Então bora começar as gravações. Popping natural in drops, singing like na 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 na. Drop centuries ago and still along. Presidential drip from G Washington, shout out to him that wicks strong. If you think of playing me, you need major keys, still minor leagues, you ain't brawn. This Mozart in that one chord, now he wants smoke, so it's on. Call me dramatic, guess they ain't wrong. Different than the hating, faking, that's law. That classical brings that capital, I just caught Napoleon once. Riding with my stallion and I'm gone. Come here, some mama gives him grace, come. Gotta get the plague to be sick as us. 99 problems, my pitch ain't one. You ain't done. Tivemos uma mudança de planos, tá ventando muito hoje. Tá insuportável, a gente tá cheio de areia nos olhos. A gente tem que fazer de alguma outra forma. Acho que nem vocês não vão nem me escutar direito, tanto que tá ventando. You ain't on the toe, toeing. The next Johan called me to buy constitutional drip on him. A major G watch your tone here. Your candlelit, I'm sun glowing. I sing like na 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 na. Como vocês viram nesses B-roll aí, cara? Sem condições nenhuma da gente gravar ali no meio das dunas, sem ter nenhum lugar onde a gente podia colocar nossos equipamentos no chão.
A areia soprou em tudo, qualquer tipo de canto em nossos equipamentos. Então a gente achou esse outro lugar aqui na duna pra gente gravar a cena inicial. Agora é setar o gimbal e a gente começar. A few moments later. Fala uma coisa aí pra eu testar o áudio. Chegamos aqui no Pontal da Atalaia. Agora é a vez da gente fazer as imagens do Bruno descendo a escada. Eu vou meio que acompanhar ele com a Crane 2S. O Brandão vai fazer algumas imagens de behind the scenes. Vai voar o drone também pra gente captar umas imagens aqui com a escada. E torcer pra gente conseguir aquelas imagens com a escada vazia, né? Sempre quando você vê foto desse lugar, você vê a escada lotada. E a gente tá torcendo pra gente conseguir pegar umas imagens com a escada vazia. Agora estamos indo para a Casa Grega para a gente fazer as últimas imagens individuais. No caso vai ser do Brandão. E vamos caprichar, porque até agora, mano, só rolou imagem absolutamente sinistrosa. Vapor City, mulher. Vapor, vamos, vamos. Chegamos aqui no condomínio das Casas Gregas, Casas Mykonos e Casas Santorinis. Obrigado! Voltamos aqui, os crias voltaram para a terra das Casas Brancas, um dos pontos mais lindos de Arraial do Cabo. Parecendo tropa de Vaison. Chegamos na Grécia, galera. Pegamos um avião aí, voozinho de 8 horas, mas estamos aqui firme e forte na missão Zion Crane 2. Missão Zion Crane 2! Chegamos.
Aham, o vídeo ficou maneirinho, não ficou? Então, pra falar a verdade pra vocês, foi um dia muito difícil de gravar devido ao vento. Vocês conseguiram escutar pelo áudio, o áudio ficou totalmente cagado. Mas falando sobre a nova Crane 2S, eu queria ter usado com a Blackmagic Pocket 6K, que é uma câmera um pouquinho mais grande, porque esse gimbal foi feito para aguentar câmeras maiores. E com o meu setup da Sony A7 III, com a minha lente 24-105, realmente não teve muita dificuldade, não. Uma das coisas que me impressionou bastante foi esse novo grip que eles implementaram de fibra de carbono, cara. Realmente, você tem uma pegada mais firme, assim, no gimbal. Não sei explicar, só você usando para você entender. Com essa correria toda da gente estar correndo para lá e para cá, nem deu pra gente testar a orientação vertical que esse gimbal permite que você use. Por exemplo, você tá fazendo um vídeo que você quer jogar no seu stories na orientação vertical certinho. Você vai, vira a câmera e ele já estabiliza para você ficar com uma imagem filé. Você não precisa ter que cropar absurdamente a sua imagem na pós-produção. A gente iniciou as gravações umas 7 horas da manhã e a gente ficou gravando até as 5 horas da tarde e a bateria durou pelo dia inteiro. A única reclamação que eu tenho em relação a esse gimbal foi eles ter posicionado o motor traseiro literalmente atrás, onde geralmente fica o LCD de muitas câmeras. Como a minha câmera não permite que eu vire o LCD para fora, ficou difícil enxergar o que eu estava filmando. Para vocês que tem uma câmera que realmente tem essa opção de você virar o LCD para fora, se Deus quiser, a Sony A7S III vem logo pro mano Dave e esse problema vai ser resolvido. Mas realmente foi uma dificuldade que eu passei durante as gravações. Além disso, eu super recomendo esse gimbal para vocês que tem um setup um pouquinho mais pesado. Sem dúvidas, ele vai suprir todas as necessidades que você tem em relação à estabilização. Ele vai dar uma versatilidade para você poder gravar na orientação vertical. Diria eu que é um dos melhores gimbals do mercado. É, como pude esquecer, cara. Ali no final, quando a gente estava nas pedras ali perto das casas gregas, cara, o pôr do sol tava a coisa mais linda. Óbvio que teve que rolar aquele ensaio fotográficozinho pra gente atualizar o feed. Eu tirei algumas fotos do Bruno, o Bruno modelando lá, fazendo as carinhas dele. Tirei umas fotinhas do Brandão. Essa foto dele segurando o drone ficou animal também. E óbvio, eu falei, pô, tira aquela fotinha do Mano Dave, por favor. Sempre quando a gente vai nesses rolês, quase ninguém tira foto minha. Então tive que aproveitar essa ocasião, né? Tirei umas fotinhas minha também. Pô, mas as cores ficaram muito boas, cara. Como assim? Só pode ser sinal de alguma coisa. É, foram editadas com os presets do Mano Dave. Eu editei essas fotos usando os meus presets. Pra quem não sabe ainda, eu lancei os meus presets. Estão lá no meu site davemota.com. Acesse lá para vocês adquirirem os meus presets. Eu quero agradecer a Zinho pela oportunidade de poder trabalhar com a nova Crane 2S. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, quem puder deixar um like no vídeo e se inscrever aqui no canal. Mas é praticamente isso, galera. Tamo junto e até a próxima.